Então, antes de tudo, não esqueça de deixar o seu like, seu comentário, compartilhe com seus amigos. E é claro, se não é inscrito, se inscreva agora e ative o sininho. Bom! E agora, vamos ao Profissões que o Mineiro não pode ter, e a profissão de hoje é de narrador de futebol. O Mineiro não pode ser narrador de futebol porque na hora de dar a escalação do time, as pessoas gostam de saber o nome dos jogadores, né? E não é a versão mineira do nome deles, não. É o nome de verdade. O jeito hoje é ouvir o jogo no radinho. Saiu aqui a escalação, o número 1 vai ser aquele altão, 2 o menino magrelinho, 3 o menino que tem o cabelo coisado, 4 Vitela de zagueiro. 5. Um menino que parece com o filho da Neuza, minha prima. 6. O que tem um trem amarrado no braço. Não dá para um mineiro ser narrador de futebol, porque o mineiro consegue descrever um lance todo, sem citar nada. Sem citar o nome de nada, o mineiro consegue citar o lance inteiro. Isso vai causar uma grande confusão na cabeça de quem tá ouvindo. Nó. Nó. O quê? Nó. O que tá acontecendo? Nu! Quem tá com a bola? Nu! Gol! Gol de quem? Outra razão que o mineiro não pode ser narrador de futebol é porque existem palavras em Minas que simplesmente não existem em lugar nenhum do Brasil. Então se o ouvinte não é mineiro, ele não vai conseguir entender nada do que tá sendo falado. Lá vem ele vindo, tocou com coisa na bola, mandou pro lado de cima, perto das plantas. Agora tá uma montoeira, ele pegou o trem, passou, garrou, nó, nu. Meu Deus, começou de novo esse nó e nu. Garrou, soltou. Agarrou? Se agarrou é pênalti então. Agora desgarrou, foi tudo. Roncotou, roncovou. Rodo! Olha pra você ver. Mandou a bola lá na casa do chapéu. Deu pra entender? E quando eu digo nada, é nada mesmo. Ele pode chuchar a bola na área. O centroavante passou. Ele sartou de banda. Segue reto toda a vida, meu filho. Tá livrinho. Vai pra linha de fundo. É logo ali. Agora popô. Presta atenção pra onde você vai. Aí eu não dou conta. Quis resolver tudo sozinho. Acabou fazendo tudo pros cocos. Que marmota. Marmota. O que que é marmota? Marmota. Por mais que o ouvinte se esforce, se o narrador é mineiro e o ouvinte não é mineiro, não vai dar pra entender. Tá jogando com borra, vai pra Europa rachar de ganhar dinheiro. E lá vem ele de novo, vem vindo. Que você tá arrumando, meu filho? Que você tá arrumando? Ah lá, todo atrapalhado, ó pra você ver. Quais o quê? Quais opções de passe? Quais alternativas? Quais que ele fez o gol? Faltou só um cadinho de nada pra esse trem entrar. Tem base um trem desse. E não é só em lance de gol, não é só em lance de ação, não. É em todos os outros tipos de lance. Em qualquer confusão que acontecer no jogo, vai ser preciso muito esforço para um ouvinte não mineiro saber o que está acontecendo. Vai cobrar falta, coladinho com o gol. O goleiro tá mandando a barreira arredar para lá, arredar para cá. É uma montoeira de gente, só tem bitela de zagueiro na barreira. Se passar por riba da barreira é bom, se passar por debaixo da barreira é bom também. Bateu, macetou, como é que chama? Eu só queria entender alguma coisa. Não tem legenda, não tem dublagem. Não consigo entender nada. Começou a brigaiada, guria mesmo. Lá vai ele todo avacaiado, vai caçar encrenca. Cá de quê? Cá dos outros? Casca fora daí. Que ele foi caçar em Daca? Ficou de conversa fiada e ganhou o xingo do juiz. Tá desde o começo do jogo caçando encrenca. É custoso demais da conta, senhor? Peraí, calma.
Não sai ainda não. Você gostou? Então é o seguinte, dá um like nesse vídeo.